E. E.
filho de Davi. Hosana ao filho de Davi, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana ao filho de Davi, Hosana ao filho de Davi, rei de Israel, Hosana nas alturas. Hosana ao filho de Davi, Hosana ao filho de Davi. Caríssimos irmãos e irmãs, presente aqui em nossa matriz, Nossa Senhora Aparecida, nós acolhemos a todos com carinho, sejam bem-vindos para celebrarmos juntos. Quero acolher também você que nos acompanha pelo meu Instagram, pelo Instagram e Facebook da paróquia e também pela Rádio Educativa 96,7. Hoje é Domingo de Ramos e com essa celebração nós iniciamos a nossa Semana Santa. Nós temos aqui algumas intenções que queríamos recordar. Sétimo dia hoje do Sr. Carlos de Oliveira Campos, do Sr. Luiz Eduardo de Oliveira. Também queremos rezar por duas irmãs nossas falecidas hoje. A Tânia Paixão, que é membro de nossa comunidade, e a Aparecida. Também por outros falecidos, Adailton dos Santos, Sebastião Reis dos Santos, Maria Moreira de Souza, Chiara Saturtino. Nós queremos rezar pela saúde de Ana Paula Morim Dornelas, Antônio Carlos Silva. E a gente quer rezar pelos aniversariantes que estão aqui hoje, não é? Mas acompanhem de suas casas. Gabriel, nosso coroinha. A Carolina, do Ministério de Adolescentes. Rafael Portilho, Brida Maria dos Santos, Miguel, Pedro Sérgio, Cecília, Camila e Carla, Irani, Márcio, Sofia, Lorena da Pastoral do Batismo, José Francisco, a Mara Lopes, a Renata Rios, todos os aniversariantes, um instantezinho de silêncio, você na sua casa também que nos acompanha. Qual que é a sua intenção, o seu pedido para essa celebração? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos nosso coração pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje aqui nos reunimos e vamos iniciar com toda a igreja a celebração da Páscoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Para realizar o mistério de sua morte e ressurreição, Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade. Celebrando com fé e piedade a memória dessa entrada, sigamos os passos de nosso Senhor, para que, associados pela sua graça, à sua cruz, participemos também da sua ressurreição e de sua vida. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos, para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por ele à eterna Jerusalém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Nesse momento, eu vou abençoar os ramos que estão aqui dentro da igreja. E simbolicamente, nós abençoamos os ramos de todos em suas casas. Muitas portas nesse dia foram ornamentadas com um ramo verde, simbolizando esse domingo, sinal de que o cristão católico tem consciência, né,
da importância desse dia e dessa semana para a nossa fé. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos aproximaram-se de Jerusalém e chegaram a Betfagé, no Monte das Oliveiras. Então Jesus enviou 2 discípulos, dizendo-lhes: ide até o povoado que está ali na frente, e logo encontrareis uma jumenta amarrada, e com ela um jumentinho. Desamarrai-a e trazei-os a mim. Se alguém vos disser alguma coisa, direis: o Senhor precisa deles, mas logo devolverá. Isso aconteceu para se cumprir o que foi dito pelo profeta: dizei à filha de Sião, eis que o teu rei vem a ti manso e montado num jumento, num jumentinho, num potro de jumenta. Então os discípulos foram e fizeram como Jesus lhes havia mandado. Trouxeram a jumenta e o jumentinho e puseram sobre eles suas vestes e Jesus montou. A numerosa multidão estendeu suas vestes pelo caminho, enquanto outros cortavam ramos das árvores e os espalhavam pelo caminho. As multidões que iam na frente de Jesus e os que o seguiam gritavam: Hosana ao filho de Davi, bendito que vem em nome do Senhor, Hosana no mais alto dos céus. Quando Jesus entrou em Jerusalém, a cidade inteira se agitou e diziam: quem é este homem? E as multidões respondiam: este é o profeta Jesus de Nazaré da Galileia. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, imitando o povo que aclamou Jesus, comecemos com alegria a nossa procissão. Hosanaê, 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 hosanaê. Ele é o Santo, é o Filho de Maria, ele é Deus de Israel, ele é Filho de Davi. Santo é seu nome, é o Senhor Deus Universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, hosaná, hosanaê, hosanaê, hosaná, hosanaê, hosaná, hosanaê, hosanaê, hosaná. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, para dar aos homens um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse homem e morresse numa cruz. Concedei-nos aprender o ensinamento da sua paixão e ressuscitar com ele em sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém.
Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido, para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? E em de mim todos aqueles que me veem torcem os lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, Ele o liberte, e agora o salve, se é verdade que Ele o ama. Meu Deus, por que me abandonaste? Cães numerosos me rodeiam furiosos, e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés, e eu posso contar todos os meus ossos. Meu Deus, por que me abandonaste? Eles repartem entre si as minhas vestes, e sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Meu Deus, por que me abandonaste? Anunciarei o vosso nome a meus irmãos, e no meio da assembleia hei de louvar-vos. Vós que temeis ao Senhor Deus, dá-lhe louvores, glorificai os descendentes de Jacó, e respeitai-o toda a raça de Israel. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Jesus Cristo existiu em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se de si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Entrando com aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-o obediente até a morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Assim, ao nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e debaixo da terra. E toda língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Salve, ó Cristo obediente, salve, amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. O Cristo obedeceu até a morte, humilhou-se, obedeceu o bom Jesus. Humilhou-se, obedeceu, sereno e forte. Humilhou-se, obedeceu até a cruz. Salve, ó Cristo obediente, salve, amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. Paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, Jesus foi posto diante de Pilatos e este o interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: É como dizes. E nada respondeu quando foi acusado pelos sumos sacerdotes e anciãos. Então Pilatos perguntou: Não estás ouvindo de quanta coisa te acusam? Mas Jesus não respondeu uma só palavra e o governador ficou muito impressionado. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar o prisioneiro que a multidão quisesse. Naquela ocasião, tinha um prisioneiro famoso chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão reunida: Quem vós quereis que eu solte? Barrabás ou Jesus, a quem chamam de Cristo? Pilatos bem sabia que eles haviam entregado Jesus por inveja. Enquanto Pilatos estava sentado no tribunal, sua mulher mandou dizer a ele: Não te envolvas com esse justo, porque essa noite, em sonho, sofri muito por causa dele. Porém, o sumo sacerdote, os anciãos, convenceram as multidões para que dissessem e pedissem Barrabás e que fizessem Jesus morrer. O governador tornou a perguntar: Qual dos dois quereis que eu solte? Eles gritaram: Barrabás. Pilatos perguntou: Que farei com Jesus, que chamam de Cristo? Todos gritaram: Seja crucificado. Pilatos falou: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Seja crucificado. Pilatos viu que nada conseguia e que poderia haver uma revolta, então mandou trazer água, lavou as mãos diante da multidão e disse: Eu não sou responsável pelo sangue deste homem. Este é um problema vosso. O povo todo respondeu: Que o sangue dele caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou para ser crucificado. Em seguida, os soldados de Pilatos levaram Jesus ao palácio do governador e reuniram toda a tropa em volta dele. Tiraram sua roupa e o vestiram com um manto vermelho. Depois teceram uma coroa de espinhos, puseram a coroa em sua cabeça e uma vara em sua mão direita. Então se ajoelharam diante de Jesus e zombaram, dizendo: Salve, rei dos judeus! Cuspiram nele e, pegando uma vara, bateram na sua cabeça. Depois de zombar dele, tiraram-lhe o manto vermelho e de novo o vestiram com suas próprias roupas. Daí o levaram para crucificar. Quando saíam, encontraram um homem chamado Simão, da cidade de Cirene, e o obrigaram a carregar a cruz de Jesus. Chegaram a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Ali deram vinho misturado com fel para Jesus beber. Ele provou, mas não quis beber.
Depois de o crucificarem, fizeram um sorteio repartindo entre si as suas vestes. E ficaram ali sentados, montando guarda. Acima da cabeça de Jesus puseram o motivo de sua condenação. Este é Jesus, o rei dos judeus. Com ele também crucificaram dois ladrões, um à direita e outro à esquerda de Jesus. As pessoas que passavam por ali o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: tu que ias destruir o templo e construí-lo de novo em 3 dias, salva-te a ti mesmo. Se és filho de Deus, desce da cruz. Do mesmo modo, os sumos sacerdotes, junto com os mestres da lei e os anciãos, também zombaram de Jesus. A outro salvou. A si mesmo não pode salvar? É rei de Israel. Desça agora da cruz e acreditaremos nele. Confiou em Deus, que o livre agora, se é que Deus o ama. Já que ele disse: eu sou o Filho de Deus. Do mesmo modo, também os dois ladrões que foram crucificados com Jesus o insultavam. Desde o meio-dia até as 3 horas da tarde, houve escuridão sobre toda a terra. Pelas 3 horas da tarde, Jesus deu um forte grito: Eli, Eli, lama sabactani, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que ali estavam ouvindo disseram: ele está chamando Elias. E logo um deles, correndo, pegou uma esponja, ensopou em vinagre, fixou-a na ponta de uma vara e lhe deu de beber. Outros, porém, disseram: deixa, vamos ver se Elias vem salvá-lo. Então Jesus deu outra vez um forte grito e entregou o Espírito. Eis que a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo em 2 partes. A terra tremeu e as pedras se partiram. Os túmulos se abriram e muitos corpos dos santos falecidos ressuscitaram. Saindo dos túmulos depois da ressurreição de Jesus, apareceram na cidade santa e foram vistos por muitas pessoas. O oficial e os soldados que estavam com ele guardando Jesus, ao notarem o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era mesmo Filho de Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, aqui em nossa matriz de Nossa Senhora Aparecida, você que nos acompanha pelas redes sociais, pela rádio educativa, aqui em Carangola, em tantos lugares, né? Interessante essa semana, uma prima que há muito tempo eu não vejo, talvez uns 10 anos, né? Falou para minha mãe que acompanha as celebrações aqui com a gente, lá de São Paulo. Os meios de comunicação é um dom de Deus. É um dom de Deus. Eu lembro quando Jesus disse para os discípulos, enviando 2 a 2, para que eles pudessem ir aonde ele mesmo deveria ir. Todo canto do mundo. Então hoje a gente pode chegar em todo canto do mundo. Como isso é importante. Também pelas redes sociais, a gente viu a beleza, né, que é a experiência que os cristãos estão vivendo hoje,
não podem vir à igreja, mas podem fazer de suas casas igrejas. Igrejas domésticas é uma expressão que a igreja utiliza muito. Igrejas domésticas. Porque a igreja começou assim. Quando Jesus foi morto, quando apareceram os primeiros seguidores dele, não tinha igreja, não tinha templo. Ou se reuniam nas catacumbas, cemitérios, né? Sugestivo, inclusive. Ou se reuniam nas casas para celebrar, para ler a palavra. Então a igreja começa mesmo na casa, onde hoje muitos estão acompanhando essa celebração. Então, de casa, né, nas casas onde muitas pessoas hoje podem acompanhar. Então eu vejo que os meios de comunicação, as redes sociais, é um dom de Deus. E por isso muitas pessoas, como eu estava dizendo, de suas casas fizeram igrejas. Pequenos enfeites, né? A Elisa do Hugo, né? Vocês que estão aqui na igreja conhecem, muitos conhecem também pelas redes sociais. Eu fiz questão de repostar. Ela tem duas crianças, a Nina, tem 5 anos talvez, 6 no máximo. E o Paulo, né? Pequenininho. Fez uma pequena entrada com eles, isso que a gente leu aqui no Evangelho, né? O ramo nas mãos, o Paulo vestido ali de Jesus, né? Cavalinho do lado. Assim, são pequenos gestos que nós vamos vendo que mostra que o fato de não estarmos aqui dentro da igreja não impede que a igreja esteja dentro da gente. Isso é fundamental. Uma igreja que esteja dentro da gente. Então não é um coronavírus, não é nada, né, que possa nos fazer perder a presença da igreja dentro de nós, a nossa fé, a nossa espiritualidade. Eu até estou achando que nós estamos mais católicos e mais cristãos esses dias. Se as redes sociais não estiverem mentindo, nós estamos mais fiéis. E isso é importante, né? É importante que coisas como essas aconteçam para que a gente volte à essência daquilo que é a nossa fé. Da família para a igreja. E aí depois podemos ir da igreja para a família. Eu queria ressaltar isso no início, que essa Semana Santa será muito diferente de tudo que nós já vivemos. Muito diferente de tudo que nós já passamos. Mas às vezes o diferente nos provoca mais. E talvez aquela mudança, aquela transformação, aquele endireitamento que a gente precisava, que a gente não conseguia vindo da igreja, quem sabe a gente consegue vivendo a experiência da igreja dentro da nossa casa. Então pode ser um desafio para os nossos tempos. Na palavra de Deus que nós ouvimos hoje, eu quero destacar alguns pontos. E pode ser que eu fale até mais do que o que deveria, o tempo, né, que a gente deveria. Porque eu fiz aqui uma lista de coisas que me chamaram a atenção, mas eu gostaria de partilhar com vocês, aqui e você que nos acompanha de casa também. Primeiro, eu quero destacar a primeira leitura do profeta Isaías, que resgata a figura do servo sofredor. Quem é o servo sofredor? O servo sofredor, ele é uma figura, um símbolo do que vai ser Jesus Cristo depois. Ele vai dizer assim, primeira leitura: o Senhor Deus deu-me língua destrada para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa batida. Isso tudo é figura de Jesus Cristo, símbolo dele. Ele me desperta toda manhã, me excita o ouvido para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti, nem voltei atrás. Ofereci minhas costas e faces para que batessem. Então, quem é o servo sofredor? Ele é figura de Jesus Cristo. Ou seja, o passado, ele já faz presente no futuro. E o presente, ele já nos faz olhar para frente, para o futuro. E o futuro que nós nem ainda vemos, ele já está presente hoje. Porque o servo sofredor de antes,
Ele é o servo sofredor em Jesus, é o servo sofredor em cada um de nós. Por isso eu queria destacar o último versículo desse texto que diz assim: sei que sairei humilhado, sei que não sairei humilhado, porque o Senhor é o meu auxiliador. O que eu queria lembrar disso para a gente? Não diz que eu não serei humilhado, diz que eu não sairei humilhado. Esse é um aspecto desse texto bíblico muito importante para a gente. Cristo foi humilhado até a morte, morte e cruz. Não bastasse ter sido condenado, ele foi humilhado. Mas ele não saiu humilhado. A humilhação não foi uma condição de Jesus Cristo. Foi uma situação. Diferente, né? Uma coisa é uma condição de humilhado, que o ser humano não tem. Não tem porque em Jesus Cristo somos mais que vencedores. Ele nos elevou à glória dos céus com ele quando ele subiu aos céus. Então nós não temos uma condição de humilhados, mas nós temos situações de humilhação. Então a primeira leitura nos recorda isso. Assim como o servo sofredor, Cristo passou pela humilhação, mas não saiu humilhado. No final de tudo, ele experimenta, após a morte, a glória da ressurreição. Então, queria que nós guardássemos isso no início dessa Semana Santa. Humilhação não é condição, é situação. Condição a gente não sai dela, situação a gente sai. Então, é um convite para a gente, né? Assim como o servo sofredor, em Cristo, nós passamos pela humilhação, mas não sairemos humilhados. O coronavírus nos coloca numa condição, não, uma situação de humilhados. A morte, o sofrimento, o medo, a dor, a desconfiança, a insegurança, tudo situação de humilhação. Mas nós acreditamos que não sairemos humilhados, porque essa não é a nossa condição. Nossa condição é de filhos, e filho vence. O filho supera. O filho experimenta a glória do Pai, como Jesus experimentou. Isso da primeira leitura. Da segunda leitura, eu queria trazer uma experiência que, para mim, assemelha muito ao tempo que estamos vivendo. A segunda leitura é uma carta aos Filipenses. Tecnicamente, a gente chama esse texto de um texto kenótico. A palavra kenosis significa esvaziamento. Cristo, ele esvazia-se da sua condição divina, do ser igual a Deus, e ele encara a condição humana. Mas não encara de brincadeira e fala, não, eu vou, se não der certo, só me traz de volta. Não, ele encara. Ele não brinca com a gente. Ele vem e se torna um de nós. Ele sofre a nossa experiência humana, não é? Ele deixa a condição divina, não faz dela uma usurpação, e ele se torna um de nós. Eu tenho a impressão de que nós também, nesse tempo, estamos vivendo um convite ao esvaziamento. Não sei se vocês já prestaram atenção, mas nós estamos quase atingindo novamente aquela experiência de Babel, onde a gente vai construindo e vai fazendo e não para, e constrói, e trabalha, e sai de casa cedo e só chega tarde, e a mente acelerada e tal, quase igual a Deus. Controle sobre tudo. Controle frenético sobre todas as coisas. Então a gente se apega a essa condição do ser igual a Deus. Controle sobre tudo. Sobre todas as coisas. E às vezes a gente acaba não se esvaziando, só se enchendo, se enchendo. E a vida vai pesando, e cada vez mais difícil. Então não seria esse tempo do distanciamento social uma oportunidade de também esvaziar-se? De querer ser Deus, no lugar de querer ser Deus, a gente encarar a nossa condição humana? Porque
Olha o que diz a segunda leitura. Ele foi encontrado no aspecto humano. Encontrado no aspecto humano. Então a gente precisa ser encontrado no nosso aspecto humano. E onde é que o nosso aspecto humano é mais visível, se não nos nossos lares? Porque fora de casa não parece todo mundo meio Deus? Perfeito. Tudo certo. Tudo caminhando. Paciente, bondoso. Tudo aparentemente divino. Mas é dentro de casa que se manifestam os nossos aspectos humanos. Então esse tempo, ao meu ver, pode ser o momento da nossa kenosis, da nossa experiência de humilhação. Agora, volta a lembrar, é situação, não é condição. Então nós não vamos ficar para sempre humilhados ou vivendo esse aspecto humano dentro de casa. É situação, vamos passar por ela. Mas aí diz aqui a segunda leitura, e Jesus lembrado ou encontrado no seu aspecto humano, ele foi resgatado por Deus, e Deus o elevou e fez o seu nome acima de todos os nomes, para que o nome, ao nome de Jesus, ou diante dele, todo joelho se dobre, no céu, na terra, debaixo da terra. Mas não há glória sem antes o aspecto humano. E esse talvez seja um erro também da gente. A gente não entende que o aspecto humano é uma situação, se apega a ele. É só um momento, é passagem. A humanidade é passagem. E nós somos preparados para sair da humilhação, passar pela humilhação. É o que acontece com Jesus. Ele se torna um de nós, mas ele é resgatado por Deus. Todos nós também somos. Então, da segunda leitura, era isso que eu queria destacar. Do Evangelho, eu queria destacar, sim, 5 prisioneiros tem no Evangelho, 5. Achei muito, hoje à tarde, lendo o Evangelho, que me veio isso, 5 prisioneiros. Tem um famoso, existem prisioneiros famosos, né? Nós estamos num tempo de prisioneiros famosos, no Brasil tem prisioneiros famosos. Chamado Barrabás. Não disse se ele era culpado ou inocente. Disse que ele era famoso. Existe um outro prisioneiro. O prisioneiro da lei. Que é Pilatos. Ele vai querer cumprir a lei. É um prisioneiro também. Nós temos 2 prisioneiros. São chamados de ladrões. E detalhe curioso. Curioso, Pilatos não morre. Condenado não, apesar de ser um prisioneiro. Barrabás também não morre. Agora esses 2 ladrões morrem. Um de um lado, outro do outro. Se for igual aos nossos tempos, com algumas ressalvas, claro, mas podem ser que esses 2 ladrões eram pessoas simples. Pessoas que tinham errado por coisas não tão graves quanto Pilatos ou Barrabás. Então pode ser que esses 2 prisioneiros ao lado de Jesus sejam os mesmos que estão morrendo hoje. Quais os ladrões que estão realmente presos? Quais? Quais os que são realmente condenados? Quais os ladrões que padecem na cruz nos nossos tempos? Temos que perguntar isso. E se forem os mesmos no tempo de Jesus, nós podemos imaginar esses 2 ladrões. Então 4. Pilatos, Barrabás, os 2, um de um lado ou do outro. E um 5º prisioneiro. Jesus Cristo. Eu penso que às vezes nós esquecemos que Jesus foi prisioneiro. Vocês já viram como é que a gente fala dos que estão presos? Como que a gente julga com facilidade enorme as pessoas que estão presas? Não todo mundo, mas
às vezes até a gente em alguma situação condenou quem já estava condenado. Então Jesus foi preso, ele esteve preso, ele mesmo fala isso: eu estive preso e você foi me visitar. Então, qual que é a situação de cada um deles? Barrabás, da prisão para a liberdade. Pilatos, da liberdade para a prisão, porque não podia agir muito, né? Os dois ladrões, da vida para a cruz. Não tem saída. Há muitos entre nós que não vão encontrar outra saída. Jesus, da vida para a vida. Estão todos prisioneiros, cada um vivendo uma circunstância, cada um vivendo uma situação. Mas o que me chama a atenção na situação de Jesus é que, além de condenado, se não bastasse, é a crueldade que se estabelece ao redor dele. É com isso que a gente precisa hoje, talvez, ter um pouco de cuidado. Porque, de alguma forma, todos condenados, né? Todos nós, de alguma forma. O problema é a crueldade. Jesus, já condenado, tiram sua roupa. Vestem uma outra roupa. Tiram a roupa. Colocam uma coroa de espinho. Batem nele com uma vara. Colocam uma coroa na cabeça. Anda humilhado pelas ruas. Ajoelham diante dele para zombar. Colocam na sua boca algo que ele não bebe. Então veja, não é só uma condenação. É uma humilhação. Porque muitos condenados existiram e existem. Mas essa crueldade ao redor de Jesus, ela chama muita atenção. E é talvez algo para o qual a gente deva acenar nos tempos de hoje, nos dias de hoje, né? Existem leis e elas devem ser cumpridas para todos. Agora, que não se abata sobre nós, que não desça sobre nós esse espírito dos que rondavam Jesus. Os que, não bastando a condenação, criaram um ambiente em torno dele de humilhação. Isso é grave. Além da gravidade de um condenado injustamente, existe essa gravidade ao redor. E é daqueles que olham com julgamento, disparam palavras maldosas. Então nós estamos vivendo esse tempo também, infelizmente. Existem muitas pessoas que, além de condenadas, já estão, pela sua condição social, por uma doença. Imagina uma pessoa que está gravemente enferma e não tem acesso à saúde. Isso não é uma humilhação? Uma criança que não tem acesso à educação. E por causa disso, muito provavelmente, o seu futuro está todo comprometido. Isso não é uma humilhação? Já não bastasse estar condenada? Não vai ser humilhada para o resto da vida? Como Jesus foi? Então, é com isso que nós temos que lidar em nosso tempo. A nossa fé precisa nos ajudar a vencer a humilhação. Porque ela está quase se tornando uma condição para muitos. Não podemos esquecer disso. A humilhação é situação. Mas da forma como as coisas caminham em nossos tempos, ela está quase se tornando uma condição. Eu digo para vocês, e eu sinto, e para muitas pessoas, a humilhação não é mais situação. Já se tornou uma condição de vida. E aí, essa pessoa vai ser, já está condenada, levada à morte. Mas de uma forma como Jesus foi, humilhante. Humilhante. Então nós precisamos lutar contra isso, contra as humilhações.
para que as formas de pobreza que existem hoje, elas não humilhem as pessoas, mas seja caminho de passagem, né, para todos nós. Então foi isso que, lendo os textos bíblicos, né, me veio para partilhar com vocês nessa noite. Aqui na Matriz, mas você que nos acompanha pelas redes sociais também. Que a gente cuide bem dessa Semana Santa. Né, que a gente possa sair dessas situações de humilhação. E possa ajudar as pessoas também a sair delas. Que a gente não esteja como esse ao redor de Jesus, perpetuando a condenação, reforçando a humilhação, mas que a gente esteja aos pés da cruz, acolhendo Jesus que será tirado, que a gente o conduza ao túmulo de maneira digna e que a gente participe e acredite também na sua ressurreição. E esta noite para todos nós seja a oportunidade de um esvaziamento, nossa kenosis, é descoberta do nosso aspecto humano, mas que seja sobretudo a possibilidade de sair da humilhação. Todos nós somos chamados hoje, nessa noite, a sair da humilhação. Não sairei humilhado, diz o servo sofredor. Eu passo pela humilhação, mas não sairei humilhado. Não vamos deixar que ninguém saia humilhado de sua história, de sua vida, de sua família. Vamos lutar pela dignidade, mesmo daqueles que estão condenados, como Jesus estava, como Pilatos estava, como Barrabás estava e como os outros dois ladrões também estavam. Professemos a fé, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Você que vai acompanhar as preces com a gente de sua casa, a resposta será: por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Repitamos: por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Senhor, vós que convocastes para o vosso nome louvar uma santa assembleia, que se chama Igreja, colocai sempre vosso louvor em nossos lábios e concedei que os pastores da Igreja sejam sempre amigos da cruz, rezemos. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Para que as ações motivadas pela campanha da fraternidade suscitem em nossos governantes e em todas as pessoas atitudes de efetiva proteção aos desamparados, rezamos. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Para que a nossa comunidade, inspirada no exemplo de Cristo, Jesus, que não hesitou em ingressar em Jerusalém, para manifestar o amor de Deus, seja cada vez mais missionária, anunciadora da Boa Nova, rezemos. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Tudo isso, ó Pai, vos pedimos por Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Estás vencida pelo Senhor da vida, pelo estás vencida, pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. O servo do Senhor fez sua nossa dor,
Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. De Adão a triste sorte, ao Cristo trouxe a morte. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Eis o Cordeiro mudo, vazio está de tudo. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Amou a humilhação, por ela a redenção. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Trai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pela paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, sejamos reconciliados convosco, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, alcancemos pelo sacrifício do vosso Filho o perdão que não merecemos por nossas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Inocente, Jesus quis morrer pelos pecadores. Santíssimo, quis ser condenado à morte pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados. E sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele os anjos cantam vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos aos seus louvores, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós os suplicamos. Santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. A noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças, partiu e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, e será entregue por vós. Mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, a sua paixão que nos salva,
da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. E Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja enquanto caminha neste mundo. Vosso servo, o Papa Francisco, nosso bispo Emanuel Messias, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Sou Carlos de Oliveira Campos, Luiz Eduardo de Oliveira, Tânia Paixão, Aparecida, Adailton, Sebastião, Maria, Chiara. Todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, guardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Mas dizei uma palavra e eu serei salvo.
Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham. Buscar e vim salvar o que estava já perdido. Busca, salva e reconduz a quem perdeu toda a esperança. Onde salvas teu irmão, tu me estás salvando nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós os pedimos, ó Deus, como pela morte do vosso Filho nos deste esperar o que cremos, dai-nos pela sua ressurreição alcançar o que buscamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Eu quero lembrar a todos que durante essa Semana Santa nós teremos todos os dias, momentos celebrativos. Você pode acompanhar-nos pelos meios de comunicação, pelo Facebook, pelo Instagram, e ficar por dentro de tudo que está acontecendo. Rezar com a gente. Amanhã mesmo, segunda-feira, tem a Via Sacra, né? Então, nós vamos acompanhar todos esses momentos, né? E na terça-feira tem momento penitencial, na quarta-feira a gente vai promover também momentos, tanto aqui como em Faria Lemos, né? E aí na quinta, sexta e sábado, nós teremos então o Tríduo Pascal, que nós vamos celebrar, você pode acompanhar. E no domingo, a ressurreição do Senhor. Na hora da homilia, a internet deu um probleminha. Então você que estava acompanhando a gente pelo Instagram e pelo Facebook, né? Pede desculpa pela queda aqui da internet. Obrigado a vocês que gentilmente vieram nos ajudar nessa celebração, né? Todos pela ajuda, e desejo a vocês uma boa Semana Santa. Provavelmente nós não vamos nos ver, ou talvez sim, né? Talvez seja outra equipe, mas enfim, foi muito bom estar aqui celebrando com vocês. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
a você que esteve com a gente, você que acompanhou de casa, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Hosana, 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 o nosso Rei. Hosana, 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 o nosso Rei. Glorificarei teu nome, ó Deus, com cânticos te celebrarei. És santo, ó Pai, és santo, ó Pai, a ti todo louvor. És santo, ó Pai, és santo, ó Pai, a ti todo louvor. Hosana, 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 o nosso Rei. Hosana, Hosana, Hosana.